Fala, galera, estamos aqui iniciando uma nova série. Dragon Ball Advance Adventure. É um incrível jogo, galera, muito bom mesmo. Que ele é do clássico, Dragon Ball clássico, como vocês podem ver. Eu acho que vai até a saga do Piccolo. Vou botar história aqui, modo história. Deixa eu ver as opções aqui. E é em português ainda. Eu não vou ler, vocês podem ler aí. Caso vocês também podem comentar também se vocês querem que eu leia os vídeos nas séries assim. Esses jogos que não tem fala em si, entendeu? Mas só leitura. Se vocês quiserem que eu leia, comentem aí. Já começa. Olha só como é que é da hora, cara. Acompanhar desde o clássico assim. Traz boa lembrança de quando passava na TV. Eu nem tenho muito o que comentar sobre o jogo porque sim. E eu tô aqui lutando contra caras infinitamente. Essa palavra existe, né? Eu vou ir logo direto. Se fosse pra subir XP, até que ficaria. Mas aqui não é RPG. É o especial. E o legal até que até as coisas assim, normal. O título, tal, etc. Estão tudo em português. Bem da hora. Vocês apertarem A e segurar, ele pula mais alto. É, ó, pra cima B. Faz isso. Coisa chata, cara. Teria pelo menos uma maçã aqui. Um hambúrguer. Legal, né? Qual é o nome mesmo? É.
É a varinha. Varinha, é? É varinha? É bastão. É um bastão, mas como é que ele chama o Goku? É porque hoje em dia ele nem usa mais isso, tal. Tem um bocado de costume que o Goku não usa mais. Tipo, o próprio Ozaru, que é o macacão, ele nunca mais usou. Acho que no próprio Super, nem falou sobre Ozaru. Falou nada sobre Ozaru. Se tiver falado dessa lá no início, lá, que mostra acontecimento do Z e do clássico. Ah, vocês também podem dizer aí qual é o melhor Dragon Ball que vocês acham. Vou contar também aqui umas coisas aqui sobre Dragon Ball. Eu no tempo que eu lia bastante mangá, porque hoje em dia eu não tô lendo tanto mangá como antigamente, eu pensei em ler o mangá de Dragon Ball todo. Não o Super, mas o do clássico ao Z. E tipo, eu achava que eu nunca tivesse visto o clássico por completo, entendeu? É porque eu via por pedaço lá na TV. Eu nunca fui de acompanhar assim, entendeu? Mas eu lendo o mangá, eu vi que eu já tinha visto tudo. Aí eu vi uns acontecimentos lá e eu dizia assim, ah, olha, esse episódio eu me lembro. Não por completo, lógico, mas eu me lembrava de algumas coisas que eu já tinha que eu já tinha visto o episódio. Mano, eu tô aqui passando mal. Tanto apanhar aqui. Do nada apareceu um lobos aqui com uma cabeça enorme e estranha. O lobo parece que estão de frente, de vez de lado. Que nem o Goku tá de lado, o Goku. O lobo parece que estão com a cara pra frente. Não sei se dá essa impressão pra vocês, mas pra mim dá. E agora que eu percebi, os inimigos são bem estranhos, é. Tipo, eu só comecei o jogo e eu não reparei nos inimigos, entendeu? Eu só pensei, é Dragon Ball, vou espancar todo mundo. Só isso. Mas os inimigos parecem, sei lá, servidor de Ganondorf, é? Os porcos aí. Javali. Mano, eu vou morrer. Se continuar assim, a escada morrer. E eu tô perdendo tempo aqui. Perdendo muito tempo. Tentar pegar a fruta logo, mas não deu tempo. Eu me lembro dessa parte aí, ó. E a trilha sonora do jogo também é muito boa.
Área livre. É, até isso aí tá traduzido, cara. Bem da hora mesmo. Eu vou tentar fazer. Cada fase um episódio. Muito obrigado por vocês terem assistido até aqui, galera. Não se esqueça de deixar seu like e também comente aí. E também compartilhe pro seu amigo. E fui! Muito obrigado por tudo e fui! Se inscreva no canal também se você não é inscrito.